Olá pessoal, eu sou Cristina Botalo, esse é o meu canal Cores da Cris e hoje eu tenho aqui uma caixinha para mostrar para vocês que eu recebi. Eu queria abrir aqui com vocês uma caixinha que eu recebi da Pestilento. A Pestilento é uma marca artesanal de tintas, eles produzem guaches e algumas outras tintas. Eu já comprei alguns produtos, já mostrei, mas essa caixinha é bem especial, por isso que eu vou abrir aqui com vocês. Então, primeira coisa, olha só que delícia de pacotinho, né? E tcharam, aqui no fundo, uma cartelinha de cores das tintas da Pestilento. Eu fiquei sabendo dessa marca por conta da Júlia Cabral, que é uma artista ilustradora e que também faz costumes de bonecas. A Júlia Cabral é bem conhecida como customizadora de blights, e ela que, opa, ela que falou dessa marca, porque ela é artista ilustradora, tá? Então, Pestilento é a marca, e como eu descobri, foi com ela, nas redes sociais. E esse pedido que eu fiz aqui foi bem especial, que era uma edição limitada de um kit de aquarelas, olha só. Que bacana. Eu tive que esperar um tempinho para chegar, porque alguns produtos que eles fazem são sob demanda e tem um prazo para ser entregue, né? Então, às vezes a gente tem que aguardar. Mas tudo bem, toda espera compensa. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Eu não tenho nenhuma tesoura, nenhum estilete aqui, mas acho que eu não vou precisar. Plástico bolha. Tcharam! O que mais me cativou nesse kit é porque ele é um estojo de bolso de aquarela e uma caixinha de madeira linda. Eu sou louca por caixinhas de madeira, adoro, coleciono. Olha só, gente, que capricho! Pestilento, estojo de bolso, 32 cores de aquarela profissional. Olha só que graça! Vamos ver. Aqui está, ó, é um estojo bem tipo estojinho mesmo. E olha só que delícia! São pastilhinhas, tem 32 cores, né? Bem miudinhas. É um estojo de bolso. Como a gente tem, já vi de outras marcas, né? Mas em geral, eles não são assim artesanais e não são de madeira. E esse aqui, gente, eu adorei. Olha só que graça. Tem até as aquarelas metálicas. E essa cartelinha de cores é justamente a cartela das cores que vem nesse estojo. Eu vou tirar do plástico. Depois eu vou colocar de volta. Eu só vou tirar agora para poder mostrar para vocês sem o brilho. Olha só, pessoal. São as 32 cores que fazem parte do estojinho. Eu achei muito legal, porque eu já comprei alguns produtos deles, eu comprei algumas aquarelas avulsas. E aí a pastilha é um pouquinho maior. É maior, realmente, bem maior. Esse estojo é bem pequenininho, ele mede 7 por 11, eu acho, ele é bem pequenininho. Mas aqui tem todas as cores. Eu não tenho todas essas e não tinha nenhuma das metálicas. E a fileira de baixo é toda de metálica, né? Olha só que legal. Não é demais? Eu sou assim muito fã de aquarela. Estou pintando cada vez mais com aquarela e adoro trabalhar em papel, vocês já sabem. Gosto muito de guache, até consegui produzir os meus. E tenho curtido demais essa marca, super recomendo. Achei muito legal. E o estojinho, ó, ele é bem feito à mão mesmo. Mas eu adorei. E depois, né, quando terminar, ele vai ter, quando as aquarelas acabarem, ele vai ter utilidade. Então foi muito legal a minha comprinha aqui da Pestilento. Adorei. Um estojo de bolso de aquarelas, né, com 32 cores em pastilhas e um estojinho de madeira super legal. E é isso, pessoal. Passei hoje aqui para dividir esse momento com vocês. Foi e é sempre muito divertido, né? Fazer esse momento caixa, tirar um produto legal do pacotinho, muito bom. E em breve, claro, eu tenho que trazer vídeos aqui pintando aquarela, mais vídeos com aquarela, vou fazer.
Né? Já faz um tempinho que eu não gravo. Opa, caiu a etiqueta. Faz um tempinho que eu não gravo, mas vou providenciar. E é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Se você curte o meu canal, que tem muitas dicas de arte, dicas de trabalhos, né? E eu dou aulas também aqui, ensino. Aliás, eu já tenho no meu canal playlists de artes em papel, que já tem algumas técnicas de aquarela, tá? Mas eu vou fazer mais. Mas já tem aqui, dá uma olhada nas playlists todas. Inscreva-se no meu canal, curta, deixe o seu like e comentário. E vocês sabem que aqui toda semana tem vídeo novo. Sempre às terças-feiras e às vezes às quintas eu posto um vídeo extra também. Tá bom? Então, muito obrigada por me acompanharem aqui e até o próximo vídeo. Tchau!